Vamos sair aqui, sossegadinho. Sair sossegadinho aqui. Pra não encher o saco do vizinho, do cara aqui, tá ligado? Pegar a rua Guanabara, agora a gente já sabe voltar. Então vamos dar uma bandinha no centro. Aí. Aqui é nós que roca, nós que tá no bagulho. Soca, haha. Vamos sair aqui do Boa Vista. A galera olha, vai a loucura, desacredita no bagulho.
Rolezinho por Joinville, então. Aproveitar, vou até lá no Costa Silva. Não vou até no Costa não. Beira-Rio ali, dá uma esticadinha. Por hora de primeira, tá fácil pra vocês ou não tá?
berrando a menina, a branquinha também. 11 com litro. Pensando em colocar um 4x1 do tiozão, aí ia ficar da hora o bagulho. 4x1 do tiozão, né? Rapaziada, vira pra trás pra olhar quem é que tá vindo. Não se preocupe não, somente mais motoqueiro. Parado ali, não vou mexer com eles, né? Não quero que eles mexam comigo. Mas agora vai ser o carro. De baile hoje, os bailes aí, ó, tudo preparado. Floresta tava, pelo menos, Vera tá fechada, achei que tava aberto. Será que tá bebendo, menina? Gosta de barulho? Gosta de barulho? Gosta de barulho? Dar uma corridinha na academia para manter a forma. Vou lá botar uma bermuda. E é isso aí, galera. Se inscreva.
inscreva, curta o canal, é nóis!